Fausto, meu nome é Medeiros, represento os produtos Montenegro. Quer nos conhecer? Venha nos visitar. Estamos aqui na Metais Montenegro, mostrando nossos produtos. E toda a linha de metais sanitários e fazemos tudo com qualidade e dedicação para atender o cliente de maneira eficiente. Você que quer nos conhecer, nós ficamos aqui na Particular Timão, número 98, terceira divisão. Liga no 2721-4413. Esse é nosso contato. O e-mail é metaismontenegro@hotmail.com. Compromisso, responsabilidade, resultados, qualidade total. Metais Montenegro, venha nos conhecer.